Gente, eu vou fazer uma trollagem. Não falar. É o dinossauro, né, macaco? Eu tô junto com o dinossauro, vem cá. Não, vai trollar o dinossauro. Verdade. Ele não tá aqui. Vamos trollar ele. Não falar. Tá tudo bem? Abre a boca. Bem legal dessas coisas. Eu trolei ele. Agora vou trollar. Olha. Agora eu vou trollar a coelha. Não. Não sei. Já sei. O Vombiringue. Olha aí. Vamos pro Vombiringue. É você, José. Não, é você. O que foi? Você não vai acreditar que... Não fala! Isso é o desafio. Você disse esse é o desafio? Mas é trollagem. Oi, mal. Oi, mal. Solta meu pé. Ai! Meu Deus, escorreguei. E agora? Ele arrancou isso que não ele falou. Oi, macaco, você me paga. Você me paga, macaco. Volta aqui. Aí. É isso, galerinha.